Meu nome é Maria Luciana Gomes, eu sou professora de inglês no Vital Brasil já há 3 anos, eu vou fazer 3 anos em janeiro. Eu sou professora do Fundamental 1 e da Educação Infantil, então desde os alunos do Pré-1 até o 5º ano são quase todos meus alunos. A proposta do trabalho no Vital Brasil é bem diferenciada. De um modo geral, as escolas têm uma, às vezes duas aulas de inglês por semana. E aqui no Vital Brasil, desde já bem pequenos, desde o pré-1, eles começam com 4 aulas de 45 minutos cada semanalmente. Uma das aulas semanais é a aula de imersão. A aula de imersão é uma aula de projetos, nós não adotamos material didático para essa aula. É uma aula em que nós procuramos inserir o aluno, como o próprio nome diz, imersão, inserir num contexto de cultura inglesa. Então, o que uma criança que é nativa, que fala inglês como língua nativa, faria com a língua dela? Ela faria brincadeiras, ela assistiria vídeos, enfim, atividades que tenham a ver com a rotina daquela faixa etária. Uma diferença principal é que, no material didático, de modo geral, no curso regular, o que é dado foi feito para crianças que estão estudando inglês como segunda língua. A gente procura não usar na imersão, por exemplo, vídeos feitos para alunos de língua, de segunda língua. A gente busca desenhos com áudio original. Funciona falar inglês desde o início por 2 motivos. Acho que o primeiro é que a criança ela é um pouco menos resistente ao idioma. Eu já tive a oportunidade de dar aula para adultos e a gente percebe que o adulto ele parte às vezes do medo, às vezes da necessidade de aprender. Ah, eu preciso aprender urgentemente porque eu tenho um emprego. E a criança não. A criança ela não tem essa exigência da aprendizagem. Ela vai aprender porque ela está naquele contexto e ela quer brincar. Então, para participar daquela brincadeira, ela precisa saber inglês e ela vai aprender. E o segundo ponto, se a gente não coloca as crianças num ambiente em que a língua está sendo falada, a gente dá a impressão de que aquela língua ela não é usada na prática. Se a gente parte do que é o real, é uma situação totalmente interacionista, do que é o uso da língua no dia a dia, com esse objetivo, então vai fazer uma brincadeira, vai fazer um estudo, vai fazer um vídeo, e aí a gente faz posteriormente essa parte de língua. A gramática é inserida muito mais lá na frente, mas de uma forma totalmente indutiva. A princípio eu dava aula para adultos, para adolescentes, e um belo dia me falaram, tem uma turma de 7 anos de idade precisando de professor. Vamos colocar você. Eu falei, não, eu não tenho a menor condição de trabalhar com criança. Então foi um primeiro desafio, mas a partir daquele momento eu falei, olha, eu acho que era isso que eu estava procurando. E aí, posteriormente, eu fui fazer pedagogia, porque senti a necessidade, faz falta, né, a formação. E aqui no Vital, o departamento de inglês tem uma preocupação em procurar profissionais, que são raros, mas procurar profissionais que tenham as duas licenciaturas, que sejam licenciados e habilitados, né, em letras, mas que também sejam pedagogos. Porque trabalhar com criança é algo diferente. É bacana dar aula para adolescente e adulto, mas criança é a minha praia.